Forró Boys. Outra vida é isso. Sexo, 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 coito. Cara, na moral, o brasileiro tem que ser estudado. A PM fez uma campanha, leve uma arma e ganha um alimento. A mulher levou um míssil e foi presa. Tem nem graça de tão fácil que é. Tá meio difícil de andar aqui, cara. Tá meio molenga. Parece até que tem alguma coisa no chão aqui. Parece até que eu tô... É pra mim, eu vejo só os outros com a mulher nos braços fazendo assim. Vou deixar de ser besta e arrumar uma mulher pra mim. Eu vejo só os... A propósito, essa é a sua espada, é uma arma extraordinária. Eu nunca vi uma igual. Será que eu posso vê-la por um instante? Está com medo de mostrar a sua espada? Eu quero saber se eu perguntei alguma coisa pra ti. Eu quero saber. A pia tá cheia de louça, o banheiro parece que é de Nino, por que tu tá com os olhos vermelhos de novo? Eu tô fumando maconha, mãe. Tu tá chorando com mulher de novo? Ah, não, mãe, é maconha, tu tá chorando com mulher de novo? Maconha, mãe! De novo, mãe. Tá mulher de novo! É maconha! Oh, man, oh, man! What the hell? Oh, my God! No way, yeah, yeah! If you see us in the club, we'll be acting real nice. If you see us on the floor, you'll be watching. How you doing? Vai lavar a louça, sua nojenta. Ah, eu não sou nojenta. Por que você pensa isso? Ah, os exames estão chegando, né? Combate. Muito bem. Cadê? Então, cadê o combate? Eu vou estudar, não sei você. Caiu. Não, você que derrubou de propósito. Aqui pra você, ó, se vira. Como? Yeah, this is crazy. Look at my boy playing Fortnite on this fucking Obama phone, bro. Like, he's playing Fortnite. It's like, how you even do this? What? Crazy.
It starts with one. I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I'm designed to try to explain in due time. All I know. Rapaziada, hoje eu vou ensinar como desligar o celular. Você aperta no botão de desligar e aperta em... Você é meu fã. Drac, tá a fim de dar o seu recado? Não, não. Eu só me aproximei para escutar você melhor. Ah, qual é? Solta o verbo, cara. Tá certo, então só um pouquinho. Todo mundo tem medo do tamanho da minha bomba. Só porque ela é grande se parece uma anaconda. A minha rola é grande e grossa e todo mundo diz que eu se pareço um jegue. Toda vez que vou dar uma cagada, a minha rola também cai na privada. E o meu pau fica cagado, sim. Então virar de costas e dar o cu pra... Olha, mamãe, fiz uma piroca de maca... Bro, my boy is proposing. They grow so fast. Take a thing up to you, but get the... Caralho, mano, vai tomar no cu, mano. Caralho, entraram aqui na minha casa, mano. Comeram minha bunda. Tá fudido, botaram pro biscoitão. Caralho, entraram aqui na minha casa e 5 menor. Pô, me estuparam, mano. Botaram firme em mim na minha bunda. Botaram pressão em mim, mano. Mas tá tranquilo. Vou falar pro biscoitão, tá fudido. Vai ficar assim, não. O bagulho é o papo reto, tá bom? É o papo reto. Biscoitão! O biscoitão é o papo reto, mano. O meu irmão entrou aqui na minha casa, botaram forte na minha bunda. Botaram firme forte na minha bunda, biscoitão. Pega o ferro, biscoitão, e vamos cobrar. O meu irmão entrou aqui e botou forte no meu. Peter, what are you doing? What the fuck? Hey, at least I'm not drinking, Brian. From children. What? Look, doing drink is not the way to stop crack. You need to get to the heart. Children. Ai, me se pôde! Read with me and practice your English. I say red, you say blue. Okay. Let's go. Hey, how was your trip? Blue. Cara, eu só quero teu perdão, tá ligado? O que eu fiz foi muito errado. Ai, que ódio. Você que se for. Okay, our first match of the day. Good astrology live. Okay, she's typing. This is good RNG. She's a Leo. Let's consult the data sheet. Okay, Leo. Aries. Okay, that's what I am. N3CR0CIB3R mandou R$200. Fai é muito fofa. Agora falando palavrão deve ser no mínimo engraçado. Não é engraçado, é feio, né? Porque palavrão é feio, né, Necro? Mas obrigada aí pelo Pix. Thank you very much aí pelo donate. Eu alimentei o meu cão. Ah! Ai! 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 Corre, você não vai! Corre, mano! Ele tá saindo da caixa do sol! Corre, meu irmão, eu vou ouvir, meu irmão! Corre! Não, que filha da puta! Corre! Tá saindo da caixa do sol, mano!